Ô, tia, sabe onde que é a inscrição do festival de rock? Na próxima esquina. Overall, será que você podia... Já sei, já sei. Ô, pai, vamos lá. A mãe tá chamando pro almoço. É, já vou. Já vou. Que droga, pai. Se você não sair agora, eu vou vender toda a tua coleção de Led Zeppelin no primeiro centro que encontrar. Eu não quero esse suco de pepino. Eu entendo essa sua rebeldia. É típico do signo de touro. Mas o gosto é horrível. São argumentos de quem tem o ascendente em leão. É, me dá essa droga que eu tomo, bicho. Pronto, falou o porcão do teu pai. Deus é imparcial em seus desígnios. E se escolheu levá-lo para o reino do céu, fui para levá-lo para um mundo melhor. Afinal, como é do conhecimento dos familiares, amigos e colegas aqui presentes, ele era um ótimo marido, um profissional responsável e um pai esforçado. Enfim, um homem exemplar que deixa muita saudade no coração de todos aqueles aqui presentes. Na casa 4. É a casa da família. Sua fonte de equilíbrio. Mas cuidado, Saturno nessa posição te faz vulnerável. É possível que o outro mantenha uma relação unilateral com você. Termina invadindo seu espaço. O que vocês estão jogando aí? Será que ninguém pode atender a campainha nessa casa? E aí, meu chapinha? Seu pai tá aí? É, ele tá. Mas é melhor não levar isso ao pé da letra. Você precisa se sentir seguro. E aí, bicho? Tudo em cima? É, carinha. É barra, viu? Ou vai morrer desse jeito, meu? Me deixar sem ninguém no mundo. Sem família. Sem passado, sem mesada, pô. Pra onde é que eu vou agora? Será que eu podia dar um tempo por aqui? Posso dormir no sofá mesmo, sem grilo, pô. Legal, Woody. Não sei o que seria de mim sem você, meu. Ué, lembro de um pé gelado me cutucando. Urinada pra fora, pelos na pia, cueca suja. Eu sabia. Opa, onde foi parar minha banheira? Puta que pariu. De quem será esse apartamento? Estamos aqui para mais um. Os cavalos já estão alinhados no paddock, prontos para largada. Na raia 1, Black Limousine. Na raia 2, Juarez. Na 3, Saturno. Na 4, Fogo Santo. Na raia 5, Pequeno Pegasus. Na 6, Rinocéfalos. Na 7, o favorito Tordilho. Há uma ah, era só o que faltava, pô. Ô, Woody, você tem umzinho aí? Woody, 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 Woody. Que manda? Ô, meu, você tem um fuminho aí? Um baseadinho? Ô, se meu filho te ouve, cara. Everybody thinks I'm crazy.
Yeah, that's me, that's me, that's me. Got a hole in everything. Now if I go away and crazy is me, and what can I do? Somebody do. Onde você descolou essa erva, pô? No supermercado! Porra, Woody! Isso é coisa de pirado, meu! Pode crer! Filho da puta! Trancada! Sem amor! Sem carinho! E sem uma gota de álcool sequer! Só me resta uma coisa a fazer. Te fazer uma pergunta pessoal? Fala, querido. Você não tinha morrido, não? Lá vem mais um com essa história. A energia dessa casa tá carregada. Tá rolando a maior telúrica. A gente encontra um bar aberto essa hora. O que você tá fazendo, Lady Jane? Essa noite eu fiz nossa projeção astral. Eu tô com Plutão na casa 7, você Vênus na 9. Como assim? As coisas não estão legais, Woody. Não? Preciso dar um tempo, me reciclar. Como assim? O overall deve estar na escola às 7 da manhã. O arroz integral deve ser cozido durante 1 hora e mastigado no mínimo 50 vezes. Como assim? E aqui estão os florais. Esse é pra amanhã. Esse é pra tarde e esse é pra noite. Como assim? E esse não esquece de molhar as plantas. Eu acredito em fantasmas, em mulas sem cabeça, neguinho do pastoreio, em coitatatatatá. Não fica grilado, Overall. Só porque sua mãe foi embora, não quer dizer que você não é fruto de muito amor, de muita energia positiva. Fica frio, que teu pai vai tirar a situação de letra, bicho. Você que é o Overall? Sim. É verdade que você é filho de hippies? Sou sim, por quê? Eu também. É mesmo? E como é teu nome? Purpurina. Purpurina. Violeta, da nova era Joplin de Oliveira Tripe. Raul Seixas, cara. Grande visionário, viu? 30 anos atrás, o louco já falava em metamorfose ambulante. E olha pra gente aqui. Careca e barrigudo. Você tá certo, cara.
De toda aquela coisa de paz e amor, flower power. Que sobrou, bicho? Eu sinto saudade daqueles tempos, viu? Lembro que a gente batalhou por nossos cabelos compridos. Só. Naquela época a gente tinha o ideal. Só. E cabelo também. Dá uma sacada no mundo a teu redor, Stock. Não existe mais rebeldia, bicho. Não existe mais rock'n'roll. Jimi Hendrix morreu, cara. John Lennon foi assassinado. Meu filho quer ser economista, bicho. E eu tô viciado em comprimido pra reumatismo. Não é uns roxinhos assim? Pô, maior viagem, meu. Eu também tomo. Que você chegou! Como é mesmo que funciona esse monte de botões? Não funciona. Tem que comprar pilha. Ah, puta que pariu! Não vou almoçar em casa hoje. A gente tá muito paradão, pô. Isso não é legal, bicho. Só... A gente precisa dar uma sacudida nas coisas, pô. Mudar de atitude. Pode crer. Talvez fosse mesmo o caso da gente de escolher um emprego, pô. Emprego? Pirou. Se vender pro sistema, nunca. Quer saber? Você tá precisando dar uma arejada nas ideias. Meu Deus! Vamos nessa, cara! Vamos nessa! É isso aí, cara. A gente precisa dar um jeito na nossa vida. Vamos mostrar pro mundo do que a gente é capaz, pô. O que o futuro pode reservar pra dois velhos ricos como nós, hein? Já dá pra ter uma ideia. É a terceira vítima que morre nessas constrangedoras circunstâncias. Testemunhas apontam para a existência de um serial fucker. Este morreu feliz. Quer fazer o favor de tirar essas botas sujas da minha bebê? Quem é você, cara? Eu sou a mosca que pousou na sua sopa. Raulzito! Minha avó já me dizia pra eu sair sem me molhar. Macaco, praia, carro, jornal, tobogã, eu acho tudo isso um saco. E você ainda acredita que é um doutor? Padre ou policial, e que está contribuindo com sua parte para o nosso belo quadro social. A formiga só trabalha porque não sabe cantar, Rude. Se eu quero e se você quer, tomar banho de chapéu, discutir Carlos Gardel, esperar Papai Noel, vá, faz o que queres, pois é tudo da lei. Cara, é a grande chance de gravar nosso disco.
vender milhares de cópias, tocar no mundo todo, bicho. Não viaja, cara. Raul Seixas já morreu. Mas não foi você que disse que encontrou o Hendrix esses tempos? Foi. Então, o que, que ele disse? Ah, sei lá, pô. Não entendo picas de inglês, pô. Pensa bem, Stock. Pensa bem. A gente vai ficar rico, famoso, cheio de drogas e mulheres. E lá pelas tantas, eu vou entrar na maior egotrip. Vou gravar um disco solo e depois de quebrar tudo num quarto de hotel na Holanda, eu vou morrer de overdose, cara, asfixiado pelo meu próprio vômito. Oh, ai, que do crer, caralho. Pode crer, meu. Melhor pensar no nome novo. Só, melhor mudar, pô. Nome. E o pessoal, meu, a gente tem que encontrar a turma. Ah, pode crer, turma. A gente vai precisar também de um ampli superpotente, aquele pedal uauá do Hendrix, um lugar pra ensaiar. Ampli superpotente, aquele pedal. Peraí, meu. E a grana pra isso tudo? Putz, tinha esquecido disso. Grana. Que eu faço de calcinha no sofá que eu nunca vi mais gordo? Um lugar estranho, cheio de móveis estranhos, de um sujeito pra quem não dou nem bom dia. O síndico já é demais. Pneus, portas e esquadrias. Aqui, psiquiatra. Alô? Doutor Coceritz, por favor? Ah. Olá, doutor. Meu nome é Rebordosa. Isso. É que eu não aguento mais essa vida de sair por aí bebendo todas e dando pra qualquer um. No dia seguinte, sempre deixo a consciência afundar numa banheira até começar tudo de novo. Seria um caso normalíssimo, minha filha. Normalíssimo. Passe no meu consultório essa tarde e vamos resolver o assunto. Então vocês vão reunir a velha banda? A volta do bom e velho rock and roll! O Cosmo eu nunca mais vi, mas o Chaminé tá na quebrada. Almoça sempre aí na frente, só nos torpedos. Mas é bom avisar que o cara mudou muito depois da overdose. É conhecido no bairro como Rampal, o paranormal. E o Fumaça, aquele louco. Tá um chato. Virou yuppie. E a Lady Jane, aquela maluca que dava pra todo mundo. Ah, tá joia. Casei com ela. Ah, legal saber da banda. Eu não vejo a hora de começar. Minha vida anda tão entediante. Nada dá certo. Viram só? Esqueceram os talheres. Ô, garçom! Agora que estou em terapia, vou começar a vida nova. Nada mais sexo, drogas e do que mais vier depois. Não barbariza a mina aí, ô. Me explica de novo, 68. Como é que a gente vai fazer pra tomar o poder?
Eu acho tão excitante essas histórias cheias de armas e homens de uniforme. Bem, suponhamos que esse copo seja o poder. Certo. Aí eu cerco o poder pela frente. E você cerca o poder por trás. Certo. E os Molotov vêm voando por cima. Peraí, 68. Quem vai jogar os Molotovs? Bem, pode ser o garçom. Mais uma gelada e dois martelinhos. Exatamente. Lemonades, marmalades, got to taste the peace, 'cause the better it tastes, the better's gonna be face to face. A gente tá atrás do pessoal. Você tem visto o Cosmo? Então, vocês não souberam? O quê? O Cosmo morreu, meu velho. Morreu? Puta que pariu. Foi de overdose, é? Não, foi de velho mesmo. Que barra. Agora, quero que você feche os olhos e relaxe. Quando eu contar três, você vai voltar à infância. Um, suas pálpebras estão ficando pesadas. Dois, seu corpo está formigando desde os pés até a cabeça. Três. Essa coisa impulsiva começou aqui na sala de casa. Aqui descobri que gosto mesmo de ficar entre os homens. Tenho 12 anos. Acabei de fugir de casa e vim parar numa comunidade hippie. Nessa noite, perdi a virgindade. Só não me pergunte com quem foi. Mestre, o que é preciso para ser uma fiel seguidora de Ralá? Basta ter seios fartos e uma bunda bem rechonchuda. E quem não tem? Bom, nesse caso, é preciso preencher o formulário e pagar a taxa na tesouraria. Mais duas vítimas do que parece ser o mais sanguinário maníaco sexual da história de nossa cidade. Esse morreu feliz. Pai, é verdade que o Stock falou que quando eu for transar, a mulher vai prender meu pinto dentro dela? Isso aí pode acontecer. Mas ela devolve depois? Ela vai fazer uma chantagenzinha aqui, outra ali, mas acaba devolvendo. Em partes, é claro. Pois é, cara. Mas onde é que a gente vai descolar um vocalista agora, pô? É mesmo? E o cara tá à altura do Cosmo, tem carisma, sex appeal, voz rouca, cara de mal. Vocês vão se surpreender. Ô, pai. O que você pensa em fazer se a mãe não voltar? Fica frio, Overall. Tenho tudo planejado. Era o que eu temia. Eu sou um paranormal. Muitos têm tendência a achar que isso não é mal. Mas não posso ter uma vida normal. Se tenho um desgosto, todo mundo está exposto a um ataque sobrenatural. Você tem certeza que esse tal de Sunshine tá mesmo à altura do Cosmo? Vocês não vão acreditar. Esse é o Sunshine, um dos mais psicodélicos porcos vocalistas de todos os tempos. Ele já gravou até com Hermeto Pascoal. E esses são o Woody e o Stock, de quem te falei. A gente tinha uma banda nos 70,
Ele não durou muito, não. O motivo? Uns 30 ou 40 minutos de solo de bongô. Então tá, presta atenção. Você faz praco, praco, prum e eu entro com tudo. Eu não sei fazer praco, praco, pum. A música começa com praco, praco, prum. Mas eu não sei fazer praco, praco, pum. Ah, então faz qualquer merda aí, meu. Às vezes também fico pensando, como seria se fosse filha de pessoas normais? Esses dias um colega me perguntou o que meu pai fazia da vida. E o que você disse? Psicodélico? Que merda é essa, cara? É um novo técnico em computadores de última geração. Ah, meu, que legal! Meus finais de noite têm sido sempre iguais. Mas não nessa noite. Dessa vez fui fino. Um saquinho de vômito, por favor. Primeiro, endureci. Mas depois, amoleci. Ele me usou. Me maltratou e me jogou fora com um pedaço de carne de segunda. Era o homem da minha vida. Hoje começa a parte prática de nossos trabalhos. E como a prática não prescinde da teoria, seguiremos fielmente os ensinamentos do livro sagrado de Halá. Quando você pediu para trazer orégano, eu achei que ia rolar um rango. Posso saber o que está acontecendo por aqui? Vocês não estão aprontando alguma, estão? Não! Você anda fumando orégano de novo, não, pai? Não, imagina! Então que cheiro é esse? Pizza, ora! Senhor, trazei minha mãe de volta, eu imploro! Agora o velho Wood vai fazer um puta som! E depois descansar uns 2 meses. A gente precisa ter uma conversa séria. Você não acha que já tá na idade de trocar essa calça rasgada, cortar esse cabelo e arrumar um emprego, pai? Ih, poxa, Verão. Não precisa ser radical. Radical? A conta da luz já venceu há 2 semanas. Essa outra vence depois de amanhã, sem contar a ordem de despejo. Que saco, Verão. Sempre o mesmo papo. Eu sei como resolver os meus problemas sozinho. Alô? Oi. Lady.
Eu... Woody, desculpa. É que eu tô numa posição delicada no momento. Ah, a gente se fala depois, tá bom? Meu cabelo, eu não corto nem a pau. Ó, eu não entendo como é que um filho meu, sangue do meu sangue, bicho, foi nascer tão careta. É barra, cara. Mas vamos ganhar esse festival aí, não tem mistério. E os caras, estão vindo aí? A gente veio inscrever nossa banda no festival. Perfeitamente. Nome da banda? É, Chiqueiro Elétrico. Estilo? É progressivo, barulho e psicodelia. São R$100. Não dá pra dar um descontinho. E se a gente chamasse um produtor? Ah, lá vem você de novo com essa conversa. E posso saber onde a gente vai descolar um produtor, pô? Aí eu cerco o poder pela frente. E você cerca o poder por trás. E os Molotov vêm voando por cima. Peraí, 68. Quem vai jogar os Molotovs? Bem, é. Pode ser o... Oi, Overal! Esses são Nanico e 68. Os produtores da banda, bicho. A gente vai ensaiar agora, bicho. Ah, desculpa aí, pô. Eu me empolguei, né? Você me falava do dia do seu casamento. Não sei o que houve comigo. Acho que bebi demais na despedida de solteira. Terminei fugindo com a coroinha e o vinho da sacristia. Mas depois tive uma recaída e dessa vez casamos mesmo. Me bate. Me bate, eu mereço. A nossa lua de mel e as mil maravilhas. Mas como tudo que é bom, dura pouco. É a última vez que eu empresto. Mas é pra conta de luz, hein? Não vai ficar gastando em cachaça por aí. Você não vai se arrumar, Woody. A parada daqui a pouco. Vamos, Nelson! Thank you.
Isso não é música, cara. Isso é barulho. Só. Meu pai dizia a mesma coisa do som que eu ouvia. Putz, é mesmo? A banda Chiqueiro Elétrico. Pode subir ao palco, por favor. Ai! Hendrix, Clapton, Page, Townsend. Como é que esses caras fizeram pra colocar seus instrumentos na história do rock, pô? Hein? Responde, bongozinho de merda! Eu vivia cantando a fantasia entre as palmas febris dos corações. Mais uma vez acordei em um lugar estranho. Mas bastante embalado. A necessidade de associar o casamento ao desejo de autopunição. Será que você não está tentando acobertar um medo inconsciente de enfrentar um relacionamento duradouro, hã? Rebordosa. Isso é uma cantada, doutor? Só quero dizer que... Posso te fazer uma pergunta? Não acho que seja eu a pessoa em questão. Você chupa o dedo quando dorme. Saiba que sou formado na American Institute of Psychiatry. E como profissional, não. Chupa. Acho que não seria ético continuarmos com esse tratamento. Me sinto emocionalmente envolvido. Em nossos últimos dias... Para absorver as sagradas lições de Halá sobre paz e tolerância, eu peço. Pai, trazei liberdade para a alma desses mortais. Liberdade, Pai! Liberdade, Pai! Quem é que deixou essa bichona entrar? Liberdade, Pai! Liberdade! Queridos,
Estou voltando pra casa. Saiba, meu bem, que sendo assim, não guardo mágoas, sou sincero. Você não gosta de mim, quebrou meu coração. As coisas não estão legais, Woody. São 100 reais. Você não acha que já tá na idade de cortar esse cabelo e arrumar um emprego, pai? A formiga só trabalha porque não sabe cantar. Porra, Woody, quantas vezes preciso te dizer? Raul Seixas já morreu, cara. Ah, é. Quem foi que disse uma coisa dessas, bicho? Ah, o John Lennon, horas. Ah, quer saber? A partir de amanhã, vamos acordar cedo, porra. Por falar nisso, alguém sabe como é que funciona essa geringonça? O senhor tem alguma experiência? Claro! Experiência! Experiência, né? Que você quer dizer com experiência? Empregos anteriores? Anteriores, né? O que você sabe fazer? Hã? O que eu sei fazer? Eu não sei fazer... cachimbinho de Durepox. Cachimbinhos de Durepox? E pra que servem cachimbinhos de Durepox? Pra puxa-fumo, horas. Próximo. Paracatuzum. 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 Agora, para iluminar seus caminhos de volta para casa, é chegado o grande momento. Vocês se sentem preparados para experimentar a bebida sagrada de Galá?
O velho Woody acaba de descolar o emprego. O trampo é legal e pagam por dia. Ah, é? E eles não exigiam experiência, não? Aí é que tá. Eu já tenho experiência. Recebi alta. Vou me comportar como uma mulher normal. Mas como será que se comporta uma mulher normal? Rango quente de novo. Pra começar, vou me alimentar melhor. Parece um monte de pelanca de galinha. Ora, ora, se não é a rebordosa. Olha só, quanto tempo. A gente se encontrou esses dias aí, rebordosa. Isso merece uma comemoração. Que tal um jantarzinho à luz de vela, gata? Essa noite eu cozinho. Uma vodka, duas tequilas, um vermute, 10 cervejas e 2 maços de cigarro. Já ia me esquecendo. O miojo. Senta aqui, rebordosa. Me conta da sua vida. O que que você quer saber? Rebordosa, você tá tão gelada. Você não morreu. O que você acha? Bem, rebordosa, que tal se eu e você... E você? O que que tem feito? Toco bongô. E de noite? Toco bongô. E de madrugada? A mesma coisa, só que baixinho. Ih, qual é a parada aí? Ah, é um antidepressivo, meu psiquiatra receitou. Ô, tô nessa, meu. Isso aqui é tarja preta. Não dá pra ficar tomando sem prescrição médica. Ai, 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 ai. Puta que pariu! Olha a cor da lua! Caramba! Agora ficou verde. Pelas barbas do Raul Seixas! Ha ha ha!
Não vai me dar boa noite, mal educado. Isso nunca aconteceu com a gente. Quer dizer, eu digo antes, né? Tem um exercício pra relaxar que uma mina me ensinou, que é tira e queda, meu. O lance é deixar a energia fluir pelo corpo, assim, ó. Aí você passa uma perna, levanta o braço, tem que quebrar aqui a busanfa. E ajuda mesmo a liberar? Às vezes, né? Chiclete, chiclete, vamos mascar. Rula, rock, vamos dançar. É gostoso se balançar com o corpo limpo de lá. Mãe, graças a Deus você... Não, calma, mãe, não. Mãe? Lady Jane? Ô, Verão, eu posso explicar tudo, viu? A nossa casinha tá ao máximo. Você é um gênio, Woody. Sou. Casa de gente doida. Everybody thinks I'm crazy. Yeah, that's me, that's me, that's me. I got put a hole in everything. And I forgot it. Away and a half. Crazy is me. And what can I do? Somebody do. Everybody thinks I am crazy. Yeah, that's me, that's me, that's me. I got put a hole in everything. I got away and I crazy. Não mexe o braço, meu. Presta atenção, pô. Can I do somebody to... O que você tá fazendo? Bolo de cenoura. Cenoura, é? Posso ajudar? Me alcança a forma ali em cima da geladeira. Cadê o Woody? Saiu. E o Overall? Tá na escola.
Elton John. No sacrifice. Aí a gente ficava horas queimando fumo no seu quarto. Eu vivia empoleirada e você, lembra? E lembra que você só pesava 50 quilos? Sujo. Pô, mãe, você podia parar de peidar na frente dos outros, né? Segundo o grande guru Rala Ricota, quando você reprime um pum, está atrofiando o chakra do plexo solar. E assim, sua energia sexual forma pontos de tensão na bunda e você fica cheia de celulite. Não fui eu. Entra aqui, meu amor, que a titia vai te contar uma história. Mas você não é minha tia? Só tô tentando usar minha imaginação, criar um clima. Não tinha entendido. Você não vem rangar, meu filho? Parece até que viu um fantasma. Não vou almoçar em casa hoje. Precisamos educar melhor esse menino. Como eu tava dizendo, só tem um jeito de uma banda como a de vocês romper com um monopólio do mercado. Enquanto eu cerco pela frente e o Nanico por trás, vocês vêm por cima com os Molotov. Porra, 68, não viaja, cara. Calma. Será que nem quando eu consigo pra vocês um show na TV, vocês podem me dar um pouco de crédito? Show? Não sei. O lance vai ser já nesse fim de semana. Não. Quero que você me diga uma coisa, mas é melhor não mentir. É verdade que na tua casa é a maior loucura, que todo mundo anda pelado pra todo lado? É verdade, sim, eu confesso. E será que eu podia ir morar com você? E aí, vai rolar aquela festa hoje, Stark? Claro. A Lady até descolou uma receita explosiva aí, cara. Vai ser a maior doideira hoje. Dr. Koseritz, por favor. Lamento, você devia ter sido avisada. O Dr. Koseritz faleceu. Como ele foi fazer isso comigo? Logo agora que eu precisava tanto dele. Ah, disse que foi a maníaca. Que maníaca? Não é uma estrada, é uma viagem. Tão viva.
nova quanto a morte. Não tem sul, nem norte, nem passagem. Não, não é uma estrada, é uma viagem. Tão, tão viva quanto a morte. Não tem sul, nem norte, nem passagem. Não olhe, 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 olhe. O próprio sumo quer uma batagem. O próprio sumo quer uma batagem. Negas de olhar pra trás, o quente com veneno. Vamos parar com essa barulheira que eu não consigo dormir. É ferro na boneca, é no cocô, neném. Ah! Ah! Negas de olhar pra trás, o quente com veneno. Você não vem pra cama, meu bem? Amanhã é o grande dia, Nanico. Preciso escrever um discurso. Um discurso histórico. Que reflita toda a minha visão do Brasil de hoje. Então, boa noite. Fazia muito frio naquela noite em Moscou em 1917. Tem alguma coisa estranha no seu plano espiritual. Como você veio parar aqui na minha banheira? Sei lá. A última coisa que eu lembro é de estar abraçada numa garrafa, dançando e tirando a roupa. Quando acordei, estava aqui. Já ouvi isso em algum lugar. Uau! O psiquiatra não é o mais indicado nesses casos. Eles não estão suficientemente instrumentalizados, saca? É, acho que o problema não tá ao meu alcance. Sim. Vou te dar o endereço de um amigo meu e ele vai saber o que fazer. Eu vou ali pegar mais um fuminho, falou? Puta que pariu! A Lady detonou com o nosso bagulho, bicho. Pode deixar que eu resolvo. Eu vou fazer uma mentalização e essa velha bota vai virar um bagulho da pesada. Ah, eu não entendo. Será que não dá um barato? É o que veremos. Em breve o mundo vai saber quem é 68 e descobrir que ele é um cara cheio de remela no canto do olho. Vamos lá, vamos lá.
sacrifice. Estou aqui. Yes. Você andou transando com a minha mulher? Eu... quer dizer... Sim ou não? Pô, sinto muito, Woody. Eu tava aqui na melhor das boas intenções. Aí pintou um lance do acaso. Para aí! Como assim, um lance do acaso? Você tá lembrado daquele festival de surf music que vocês me deram carona? Mas isso faz mais de 20 anos. Então, pensa bem, eu ter transado com sua mulher é uma coisa super natural, bicho. Não me diga. Eu fiquei pensando, sempre tive liberdade na casa do meu amigo Woody. Fuço na geladeira, queimo o fumo dele. Então, o que, que custa dar uma comidinha na mulher do meu melhor amigo, né, meu? Exatamente, né? Porra, Stock! Quer saber? Manda. Você fica ridículo com essa calcinha, bicho. Antes de nada, eu gostaria. Peraí, Woody! Peraí, velho! Segue agora o nosso. Caramba, a gente esqueceu do porco. Calma, ele vai aparecer. E como você pode ter tanta certeza? Minha intuição não falha. Que horas você larga, bonitão? E agora, com vocês, o grande, o inigualável, o insubstituível, o rei! Vocês querem rock and roll? Eu quero rock and roll. Quero sim. Vocês querem rock and roll? Ah! Vai! Vai! Vamos. Ai, vai. Vocês querem rock and roll? Ai, meu Deus. Que eu faço agora? Eu preciso encontrar um lugar legal pra eu dançar e me escabelar. Tem que ter um som legal, tem que ter gente legal. Tomamos essa emissora e mantemos seu diretor como refém. Vamos revolucionar a mídia, romper o monopólio e criar a imprensa livre. Como assim? Por exemplo, hoje nós é que vamos apresentar o programa da Hebe, gratinha. Um lugar do caralho. Ando desconfiada do comportamento desse garoto. Sozinha pelas ruas de São Paulo, quer achar. Hum.
Zefiel se apegou demais aos prazeres mundanos, né? Pra desencarnar, vai ser preciso fazer um trabalhinho. Acho que aquela botinha tá batendo legal, Uri. Parece que a vida nunca mais será a mesma. Depois que a banda Chiqueiro Elétrico tomou a BTV em horário nobre. Desde então, estranhas manifestações... A Bolsa de Valores fechou em baixa. E o Parlamento... Entrou em recesso por tempo indeterminado. Boa noite. Hoje é dia de festa. Precisamos comemorar, Nanico. Opa! Quer tirar o mundo aí? Um lugar onde as pessoas sejam loucas. Super chapadas. Um lugar do Pensei que você tinha apagado. Puta que pariu, viajei, Lady. Maluquice, loucura, viajei legal. Maluquice, puta que pariu. Escuta, eu sei que não é bem o momento, mas eu precisava te dizer uma coisa. Eu tô grávida. O que você acha? Se você quiser, eu posso tirar. Tem um novo método natural e eu vou tentar, porque... Nós gostamos das mesmas coisas. Nas pessoas, os seus amores. Apreciamos nas flores as cores. Mas, meu amor, a gente junto não rola. E você sabe, meu amor, não rola. Nós usamos as mesmas roupas. Nós gostamos dos mesmos discos. E nos filmes há trilha sonora. Mas, meu amor, a gente junto não rola. E você sabe, meu amor, não rola. Nós dançamos do mesmo jeito. Os cabelos do mesmo jeito. Nós amamos os mesmos amigos. Mas, meu amor, a gente junto não rola. E você sabe, meu amor, não rola.
nós fazemos as mesmas coisas. Nós falamos as mesmas coisas. Nosso idioma é a mesma língua. Mas, meu amor, a gente junto não rola. E você sabe, meu amor, não rola.